denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, get too strong when I battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my throat, this a war zone. It's a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. Zone, homie, say you ready and prepare. Take a minute, make them aware. Well, I'll be sneaking in the back, but it's worth the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord. Oh, how I'm living, see me riding with my top down. All cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Thank you.
Traveling so far, like a dragonfly, just where I'm
Salve, salve, rapazes! Sejam todos muito bem-vindos para mais um dia de transmissão. Nós estamos na CSL Master Series, torneio principal 2, na fase de grupo do SA, com o confronto MD1 entre Flawless Team e Symmetry Team. Como vocês estão? Já vem chegando. Compartilhem a live, deixem o like de vocês. Se inscrevam no canal também. As transmissões da CSL aparentemente vão ser todas aqui por esse canal. Estou fazendo por aqui. E mais tarde, logo na sequência desse jogo aqui, nós temos a final da Polaris lá no meu canal, beleza? Vai começar aqui já. A Symmetry vem com Choco, Rempus, o Visão aqui, o cara Olhos de Lince, que enxerga super bem. Com esse nick super criativo, Halcon e Senna. Do outro lado, nós temos a equipe da Les, que voltou recentemente, agora com Nando, Derry, Strix, Rô e Ribeiro. Eles vão definir aqui um round de faca, aparentemente. É isso mesmo, vamos ver como vai ser aqui. Um faca tímido aqui do pessoal. Ninguém quer perder o faca, né? E tá acontecendo a matança. A equipe da Les fatura o round de faca. Vai definir o lado que quer começar a partida. Aparentemente, eles estão definindo em cal. A equipe da Les escolheu começar a partida de CT. Enquanto isso, a equipe da Symmetry vai começar a partida de TR. E bora lá, porque começou! SA em live, fase de grupos.
Flawless Team, Symmetry Team. É isso mesmo. É isso mesmo. Bora lá. O áudio tá bom pra vocês, pessoal? Comentem aí no chat, por favor. Um salve pra todos vocês que estão na live aí, ó. Muito obrigado pela presença e participação. E vai ser aqui mesmo, ó. E vai ser aqui. Nandinho já passou a informação ali pro Hulk, tá na ligação. Já vem abrindo com o spray de P250. Conseguiu levar um de HS. Ribeiro acabou caindo pro Rempus. 1x1, 4x4, round pistol. Dere de... Que é outra! Já vai levando o Choco lá pelo bagageiro. A vantagem é da equipe de CT. Estão me perguntando se a EV participa dessa edição do campo. Então, esse é o torneio principal 2. Está na fase de grupo. As finalistas, se eu não me engano, que se classificaram no torneio principal 1, se eu não estiver enganado, entram na segunda etapa dessa edição do torneio principal 2, tá, pessoal? Mas, aos poucos, a gente vai definindo isso tudo certinho, ok? Nossa, deu de frente aqui o Nando com o Rempus, que acabou levando o de trás, que era o Rô69. Agora nós vamos ver como é que vai ser. O Halcon vai avançando, pode ser que consiga pegar alguém de lado aqui. Tá na rotação. Nossa, que isso, Halcon, não é assim. Acabou pinando de costas, mas acontece, tá com a Eagle, tinha só a beiradinha ali do bumbum do garoto. Bumbum do Nandinho tava passando pra fora do pixel, hein, rapaz? Eita, 22 de HP. Dere acaba de finalizar. E o Strix leva o Visão. Olhos de Lince foi o último a cair. E o primeiro ponto é da equipe da Flawless Team. É, pessoal. Então vem chegando vocês aí. Sejam todos muito bem-vindos. Finalizamos aqui o round de pistol pra Less. É fase de grupo, estamos na CSL, campeonato que é a segunda etapa, o segundo torneio principal. Nós tivemos aí semana passada a equipe da EV chegando na final e por detalhe acabou não faturando o título. Mas, ó, vamos para a segunda oportunidade aqui. Nandinho de SA consegue levar 2, 3 abates para Nando. Que, eita, 4K de Nandinho de GSR num pulante fatura ali. O abate com o Senna e o Rô veio na contenção, cobrando o seu garoto. Garantindo o segundo ponto para a equipe da Less. Muito forte ali o Nando no A, hein? Tudo bem que não era tudo aquilo, né? Porque um round não tão forçado assim. E vamos ver o que o Choco vai aprontar. Na verdade, era eco mesmo, né, pessoal? O Choco já lançou uma W aqui. Ele que joga muito bem com essa arma. Pode ser que consiga efetuar a first kill. Mas do outro lado também tem AWP, viu? Fiquem espertos. Vamos ver o que vai acontecer por aqui. Choco vai tentando abrir o pixel vagarosamente com a sua W. O Strix leva o Olhos de Lince com a visão muito boa, mas não serviu para levar o seu inimigo. Choco consegue levar o Ribeiro de AWP. O Strix de SA vai segurar o avanço aqui do bagageiro. Bagageiro não, perdão, pessoal. Lanchonete. É porque eu tô com a kill que o Choco fez lá do Ribeiro. Olha o Senna cravado aqui nessa smoke, tentou dar um tap aqui. O Choco tá firme ali com a sua W, tá com... Que isso, lindo flick shot de Choco pra cima de Nando, já conseguiu 3 abates, ele tá pro ace. Ele tá pro ace, acaba de levar o Rô também. O Halcon ajuda a cobrar ali o Strix. Eu tinha deixado na tela dele esse tempo todo, né, pessoal? Tá maluco? Olha o que o Choco fez, destaque pra ele nesse round. Levou 4 bonecos. Todas as kills dele na partida foram nesse round que acabou de ser finalizado. Primeiro ponto para a equipe da Symmetry Team. É isso, rapaz. Vamos ver quem vai segurar aqui o avanço pelo mid A. Mid A não, perdão, mid B. É, já está esmocado. Talvez seja aqui com o Ribeiro. A primeira... Se o fundo lá com o Strix, se eu não me engano, não avançar, né? Ribeiro veio dar uma força aqui pro Rô no mid A. Vamos ver se tem rotação. Ué. Halcon foi tentar... Olha só o pixel do Halcon, rapaz. Ó. Ó.
Falcon Visões também. Tem esse time da Symmetry é bom de olhos, né? O pessoal tem uma visão assim diferenciada. Olha o pixel do Derry aqui também, para surpreender o avanço do carrinho. Provavelmente ele tem aqui um cover ali, né? Uma play pelo lona que vai acabar spotando ou ali pelo gasolina. Olha o Rempus levando o Strix lá no fundo, Davi. Cadê o Ribeiro? Vamos ver se o Ribeiro. Aqui, ó. Vamos com o Ribeiro aqui que vai ser trocação aqui, hein? Ribeiro já sabe que vai ser aqui, já passou a call pros seus amigos. A mira tá muito alta, talvez ele não consiga levar lá do fundo. Nossa senhora, toma, bang e HE, chuva pra todo lado, segurou o spray, Ribeiro, double kill pra ele, levando o Choco e os olhos de lince. Acabou de cair, dois bonecos no avanço do fundo B. A vantagem é da equipe da Less. Vai passar mais um. Ribeiro forte. Ele leva Raul com três abates para ele aqui na passagem. Ele sabe que tem mais um pro mid. B tentou levar na faca. Merecia. Ele merecia, mas o Rempus foi esperto. Abriu para cima dele, levando, fazendo uma trade, vingando seus amigos. Mas urrou a trade da trade. E o terceiro ponto para a equipe da Less. É isso, rapaz. Salve para todos vocês que estão chegando aí, hein? Muito obrigado pela participação. Salve Galassi, salve Juan, salve L Caseira, salve Elvis, salve AW, salve Teu, salve Dai, salve Rafa, salve Goiabinha, salve Lordzeira. Muito obrigado pela presença de vocês, viu? Vocês são foda. E não se esqueçam, na sequência dessa partida, teremos a final MD3 da Polaris lá no meu canal. Então, quem tá sintonizado aqui já fica esperto que. É um camp atrás do outro. E enquanto isso, o Senna fez o abate do Ribeiro, o Strix fez a trade. Um por um, 4x4. É o quinto round jogado. E bora lá. Salve Nuke. Salve Manuzinho. Salve Jasmine. Salve Paulo Henrique Donato. Salve Broly. Salve Nemicusa. Ó, vou estar no pixel aqui do SWAT. Talvez o primeiro confronto seja. Cadê? Não tem ninguém aqui no fundo? Pô, o modo spec é muito zoado. Agora que eu consegui chegar na tela do Strix. Salve Bolt, salve Fanático, salve Six, salve D'Angelo, olá! Salve Tequila! Trade da trade, é isso! E olha o Strix levando os olhos de lince aqui que. Tava de olho fechado. Mais um abate pro Strix, não pula. Que isso? Forte ele de M4, finalizando Raul com Choco na sequência. Tudo é com ele ali. No mid já veio aqui o Rô pra conter. Tava sem bala, ajudou levando um Rempus. 4x1. A equipe da Les tá firme, forte. Nós vimos a estreia da Les em campeonatos lá no meu canal, faturando o título da Trazi Tournament. Se tornaram uma lenda. Com algumas falhas, mas foram suficientes para ser campeão. Que falhas essas que não estão acontecendo nesse mapa? Que é o mesmo, por sinal. O mesmo, sim, né? De um dos mapas daquela final, daquela oportunidade. Estão jogando muito bem. Naquele dia nós estávamos comentando, eu e o Metal, que ganha quem cometer menos falhas, né? E a equipe da Les, por ironia ou não, flawless significa sem falhas. E eles estão quase que impecáveis aqui nesse 4x1. Acabou tomando um ponto naquela linda play do Choco com 4K de AWP, mas a vantagem ainda é da Less. Vamos ver como é que vai ser aqui. Olha o Derry. Acabou levando o Rempus. Caiu na trade pro Choco. Ribeiro levando olhos de lince. A trade foi com o Choco. O Choco é o cara da trade. Vamos pra tela dele. Caiu pro Nando. Nando fez a cobrança. Raucon. Vai tentar já levar o Nando aqui logo com a sua WP para não complicar, mas não contava com o avanço do Rô tão rápido ali pela ligação. Acabou caindo o Nando de AWP, caiu pro Senna! Quase ele puxa o transfer ali. Pro Strix não foi suficiente, acabou caindo. Quinto ponto para a equipe da Less. Confronto aqui de abates equilibrado entre eles, né? O Strix com 8, o Nandinho com 7. O Rô, ele sempre ele ali de retake, salvando os bombs também, quando. Geralmente segura ali o Strix, o Ribeiro, o Rô tá sempre na contenção.
E o Derry, na verdade, não está sendo muito exigido, né? Lá na A, quase não está acontecendo. A maioria das kills estão sendo feitas antes da penetração pelo bombe. E é isso. Salve devaneios! Aquele abraço. Salve Impera. Salve para vocês. Olha o Nando. Ele, first kill de AWP pra cima do Choco. De AW para W, hein? Será que ele leva mais alguém aqui? Será que eles vão avançando? Eu quero pegar aqui, ó. Na verdade, não. Eu quero. Strix. Olha ele, levando olhos de lince. Mais um abate, levando Senna. Mais outro abate, levando Saturno. Ele segura ali todo o avanço da equipe de TR e ele vai com tudo, já contando com a contenção do Ribeiro. Já explotou, tá de P250 mesmo. Quer levar? Olha o Nando, operações, levando o Raul na faca. 6-1 para a equipe da Les. O Strix encaixou como uma luva, né, nessa equipe da Les. Ele que, muito firme em seu spray, consegue segurar muito bem o avanço, não tá tendo complicações. Para sua equipe, né? Muito bom. Muito forte ele. Ó, já fez um combo de HE ali com o mid. Ó, me parece que vai ser aqui no mid A. Até eu chegar lá, aqui, ó. Rô 69. Bora, Rô, é contigo. Já abriu como o Halcon. Olha o Nando na contenção, levando ali o Olhos de Lince. Choco fez a cobrança. O Rampus levou também o Rô. 3x3. O Ribeiro vai ficar aqui pelo bombe B. Choco tá com a C4. Vagarosamente vai tentando ganhar espaço. Rempus acabou ficando para marcar junto com. Senna ali encaixou um HS para cima do Derek, nem clicou, não deu tempo para ele. A vantagem é da equipe de TR. E a C4 já tá na A. Vamos ver quem vai chegar primeiro. Olha só que time. Rampus acaba finalizando o Strix. A missão é do Ribeiro. Que é isso? Tap? Foi um tap? Oh my God! Nice shot de Ribeiro pra cima do seu inimigo. Fez aquela smoke. Que isso? Pra acabar com a brincadeira do Ribeiro, na smoke mesmo, o Choco abriu no spray, levando o garoto. E o segundo ponto para a equipe da Symmetry. Nicamo, sou do Ceará. Todos aqui te acompanham. Manda salve pra minha mãe. É, né, Kim? Beleza, salve pra sua mãe Maria. Forte abraço pra ela. Pô, eu ia fazer uma piada da sua piada, mas como você disse que é sua mãe, eu vou respeitar. Mas só porque você disse que é mãe. Salve, Glosso. Seja bem-vindo. Compartilha pra geral aí, família. Olha só o Halcon First Kill levando o Rô 69. Strix tá pelo AB sozinho. Ele tá conseguindo. Vamos ver como é que vai ser. Tá cravado o Nando aqui na passagem. O Strix acabou levando. Eita, olha o Strix. Olha o Strix. Sempre ele. Ih, nem apareceu o Senna aqui. Acabou levando de trade, mas o Strix conseguiu fazer o seu papel, levando o seu e mais um. Então tá até bem. Vamos ver o que que acontece por aqui. Ribeiro consegue levar o Rampus. Senna vai tentando pegar pixel aqui para levar mais uma. Que isso, olha o Nando, forte ele, Nando, ele, double de AWP, levando Senna e Raul com 7-2, sem dificuldades para a equipe da Les. Esse é o frag. É isso. Não se esqueçam, pessoal, acabando aqui, geral para o meu canal lá, provavelmente as equipes finalistas da Polaris já vão ficar sabendo, já vão estar preparadas, né, para a partida MD3, beleza? Final da Polaris no meu canal. Inclusive, eu já tenho até que ir ajeitando aqui a live, enquanto o pessoal vai definindo o rush. Vamos ver onde é que vai ser. Ó, vai ter. Ih, vai cair de lado. Vai cair de lado.
Nando consegue levar o Raucon, o Dery finaliza o Rempus. Essa A também tá fechadinha, hein, com o Nando e Dery. Olha o Dery finalizando o show, caiu na frente pro Senna. Ribeiro fez o abate do óleo de Lins. Senna, ele 3K de SA, mas o Rô sempre ele na retaguarda aqui. Foi o suficiente, acabou levando e garantindo o oitavo ponto para sua equipe. É, pessoal, já vou preparando aqui a live para vocês da Polaris. Tequila, se você estiver na live aí, quando já tiver tudo preparado com a arte, não sei se você está acompanhando lá, já me manda thumb e as informações para eu já deixar tudo no jeito aqui para a nossa comunidade, beleza? Inclusive aquele abraço pro Tequila, o brabo. Tamo junto. Ó, no mid-A já tem avanço. O Romanov pegou um pixel fechadinho. Tá contando com a arte do ligação. Nossa, eu quero chegar aqui no mid-B logo. Não, mas não é esse não. É o do cerveja. Vai! É o Ribeiro. Bora, Ribeiro. Segurou o spray levando um. Olhos de Lince fez a trade. O Strix fez, já veio cobrando. Caiu pro Olhos de Lince também. Dois abates pra ele. Com os olhos desse tamanho também, não é possível, né, que eu não consiga levar ninguém. Cravado o Nando aqui de dentro do torre. Já sabe que passou. Linda bala dele pra cima do Senna. Que isso? Aí puxou, hein? Vamos ver se ele tem informação. Ele tá só supondo, não. Os dois estão pra lá. Vamos na tela dele aí, vamos continuar. Já deve ter recebido a informação que já passou. A C4 foi plantada. Ele sabe que tem um dentro do bombe e um SWAT. Dery acaba de finalizar o olho de Lince. Sobrando apenas... Dery forte! Ele double kill, levando o Choco também. O 9-2 para a equipe da Les. Esse é o frag. Nando assume a ponta aqui porque morreu menos. Apenas 3 vezes. O cara que menos morreu nessa partida. Caramba, os olhos de Lince tava 0-11. Não se encontrou na partida, as duas kills foi nesse round passado, mas a culpa também não é dele. A equipe da LES realmente está fazendo jus ao nome, desenvolvendo uma play praticamente sem falhas. Não dá para atribuir esse fardo ao Zoiudo. É isso, olha o Dery, forte ele, double kill, levando ali, olha o Gelins e Senna. Raucon ficou aqui pelo caminho, tá tentando... trocar ali de AK, não tá dando pra entender muito bem. Dery tá dentro do bombe, vamos continuar na dele. Ele que tá pro Ace, né? Nandinho acabou de evitar isso, levou o Rempus. Nossa, que time! Dery levou aqui com o Choco. Raucon antes já havia levado um boneco, acabou de levar mais outro. 2x2, C4 plantada. Tá cravadíssimo ele aqui num pixel aqui, tá até roubado no modo spec. Vamos ver o que vai aprontar. Vamos na tela do Strix. Ele que é destemido. Ó. Raucon já finalizou o Ribeiro. Eita, Raucon forte ele, hein? 4K pro Raucon pra finalizar o primeiro half. 9-3. Vantagem muito boa pra equipe da LES. Esse é o frag. É isso, pessoal. Não sei se o Tequila me ouviu. Vamos ver como é que a equipe da... Olha o Nando. E vai ser aqui, parece, hein? Geral da simetria aqui. C4 tá com o Ribeiro. Deixa eu já ir. Enquanto eles estão num rush cauteloso... Deixa eu já ir preparando a live da Polaris para vocês. Ó, a rotação já vem sendo feita aqui para B. Rô faz a first kill para cima do Choco. Eles já vão rotacionando novamente. O Raucon tá tentando achar alguém por ali. Tá com duas balas na MR. Vai fazer o reload. Ó, Saturno ali. O Rempus já spotou no mid A. Ou seja, já sabem que eles estão se movimentando. Deixa eu ver aqui uma coisa. Acho que é edição 40, se eu não me engano. Eita, olha só o Rempus
Conseguiu surpreender o Strix. Antes disso, o Ho tinha levado... Um x1 já. No pulante ele tomou, hein? Tomou. Nossa, forte. Ho fatura o 10º ponto para a equipe da Alessa. E esse é o frag. Lembrando, pessoal, que esse confronto é MD1, tá, pessoal? Estamos ainda na fase de grupos, ok, desse campeonato. As equipes vão se definindo aqui para a próxima etapa. Por enquanto, é o que nós temos. Vamos ver quem vai receber essa galera aqui. É o Whitehawk. Que susto, achei que ele tava vendo por trás do carretel. Já smocaram e vamos confiar na dele aqui. Vamos ver se ele vai conseguir uma play bacana. Acabou caindo. Troca de bonecos para todo lado. C4 plantada. A vantagem em número de players é da equipe de CT. Já não é mais, porque o Derek tá ligeiro com a sua SA. Conseguiu emendar um double kill, levando o semi-rampos. Choco fez a trade. 1x1 no pulante. Tomou bala. Tá com 17 de HP. Ele contra o Ribeiro tem 36. No strafe, o Ribeiro acabou caindo. Quarto ponto para a equipe da Symmetry. E é isso. É isso que nós temos por enquanto. E bora lá. Ó, pessoal, tem uma mensagem fixada aí, ó. Não se esqueçam de se juntar ao nosso Discord. Pessoal, fiquem por dentro das atividades da CSL Mobile. Entrem no server do Discord aí. O campeonato tá vindo bacana aí pra gente. Então já fiquem ligados. Beleza? Bora lá. Olha o Strix. First kill, levando o Rampus. Acabou ficando cego. Vamos ver aqui na tela do Senna, que vai receber os garotos. Vamos ver o que ele vai aprontar aqui. Deixa eu trocar essa thumb aqui. Vou colocar pelo menos essa por enquanto. Olha o Senna, conseguiu levar o Strix. Strix provavelmente deve ter passado a cal. É bom o Senna mudar o pixel. Acho que ele não tá saindo daqui com medo de tomar do mid B. Será que tem alguém no mid B? Vou voltar com o Senna. Segurou a mira na altura da cabeça. Tá só esperando brotar. O Choco já leva o Nando. Já espotou no fundo. Senna tá paciente, só esperando brotar na mira. Não quer comprometer a sua equipe. Levou o Derry, abriu pro segundo. Levou também o Ro. Agora ele quase conseguiu. Que isso, muito forte o meu garoto. Finalizando o Ribeiro e o quinto ponto para a equipe da Symmetry. Jogou demais. 4K pra Seninha. Jogando demais, Senna. É. Senna que tava representando a equipe da Aster ontem, né? Contra a IK. Jogou muito bem também. Destaque para ele, para o Mendy. Foram os que mais fizeram kills, mas não apenas pelo frag. Me refiro pela play que fizeram. Chamaram atenção por isso. Mereceram o destaque da partida. E dessa vez, Senna representando aqui a equipe da Symmetry. Time simétrico. Aparentemente a live já tá no jeito. Deixa eu só ver aqui. Olha o Derek, conseguiu levar o Senna, um player importante lá do outro lado. Eles vão ganhando espaço aqui, ganhando o fundo B, ganhando o mid B. O Strix finaliza o Choco. Halcon vai de rotação. O pessoal tá indo pra A. Vamos ver se tem alguém aqui. Ih, vai ser com os olhos de Lince, que não tá servindo pra muita coisa. Ribeiro já no time consegue finalizar no zoião. Levando o garoto. 10/5. Derry e Ho finalizam os garotos da Symmetry, Rampus e Halcon, e o 11º ponto veio.
eu confirmar aqui. Eita. Não é isso não, gente. Esse é o Frag. Show que tá jogando bem. Do outro lado, o Senna também. Rempus e Halcon e Olhos de Lince precisam... contribuir um pouco mais aqui pra sua equipe. E o Senna forte, ele conseguiu levar o Rô. Um pixel meio roubado aqui de lado. Acabou surpreendendo mesmo, mas o Strix fez a trade. O Rempus fez o abate do Nando. Dere trade da trade. 3x3, Ribeiro com a C4, já vai de rotação. Vamos ver quem é o cara que vai conseguir aqui, ó, spotar. Ele. Lince Eyes. Acabou no time saindo daqui. Ribeiro tá só esperando o mediar. Choco de Eagle. Vai ficar difícil pro Choco segurar aqui, hein? Ó, oh, conseguiu. Quer outro? Rapaz, ele tava com SG? Não, né? SG da... acabou caindo no... Não entendi direito ali. No delay, eu diria. Ficou com 2 de HP o Strix. Tá no clutch. 2 de HP é pouco. Halcon tá com 24. Os dois estão por uma bala, né? Mas na trocação aqui, se bem que o Halcon tá de M4, né? Vamos ver o que, que vai dar. Será que vai ter time? Será que vai ter time? Já teve, né? Mas ele smocou. Então... o Halcon agora basta esperar o plant e a movimentação. Acho difícil ele não levar essa, hein? Vejam bem, eu disse difícil, mas não é impossível. É. Tá com o fone em dia. Halcon finaliza o Strix, cobrando o sexto ponto para a equipe da Symmetry. Desculpa, pessoal, eu tô já ajeitando as paradas para Polaris também, porque já eles já os confrontos vão se definindo, então para não deixar vocês na mão, tô tentando fazer muita coisa aqui ao mesmo tempo. Se eu tiver falhando com isso, por favor, me digam, beleza? Olha o Dere levando ali a força kill com o Choco. Choco é um cara que tava desequilibrando também, né? Sendo abatido logo de início, assim custa caro. Senna conseguiu levar o Strix. O Rô finaliza o Rempus. Halcon finaliza o Dere. Senna tá com 17 de HP. Será que o Senna consegue levar mais alguém aqui pra ajudar a sua equipe a ter um jogo? Eita, Rô já abriu como pra cima dele? Pessoal, acabei de ser informado que está acontecendo a primeira semifinal agora e falta uma. Ou seja, então vai dar tempo tranquilo. Não vai ser exatamente na sequência aqui, tá? Vou ficar interagindo com vocês aqui nessa live para segurar vocês um pouco. E assim que possível, já que tivermos definido aqui, já abro a live. Então fiquem ligados, beleza? E a equipe da Les acabou de faturar um Mat Point. O Strix assumiu a ponta novamente, 19 abates para ele. Destaque para o Nando e para o Rô, que são os caras mais cautelosos aqui, estão pensando no time também. Não estão comprometendo, os caras estão sempre eles de trades aqui, ó, dessa vez. E ele de entre. O Rô 69 levando óleo de Lince. Lince Eyes. C4 plantada. Eita, FP6 pra cima de Rô 69. Halcon fatura ali no ligação, abate do garoto. Num pulante ali do Senna foi fazer utilitário o Ribeiro. Double kill, levando também o Halcon. Por favor, não quitem. E é isso. Consegui pegar ali a tempo. Dá pra clipar na live. E a Les fatura essa. 13-6 pra Les. Destaque aqui para a teamplay da Les, que eu acredito que não foi muito exigida, apesar de que Senna e Choco do outro lado desempenharam uma boa play, mas não foi suficiente, porque o trabalho de equipe conta e fala mais alto nesses momentos.
Beleza? Deixa eu ver aqui, pessoal, que se eu esqueci de falar com vocês. Você é lindo. Ô, louco, valeu, Torres. Tamo junto. Boa noite, Deus. O que tá rolando aí? Saudade da Les Old, só tinha jogador caro. Verdade, mano. A Les, rapaz. A Les, na verdade, sempre teve line boa, né, pessoal? Deixa eu ver aqui. Quem que é Slap? Slap era esse. Sunade, é? O óleo de lince? Bocudão que veio querer tirar uma comigo. Se eu for perguntar quem que era a line dos caras, ele veio me chamar. Pra quem não tá entendendo, pessoal, deixa eu explicar aqui. Porque assim, quem me conhece sabe que eu sou o cara mais de boa que você vai encontrar. Eu fui perguntar, né? Porque assim, o pessoal. Não sei, quem acompanha no meu canal os campeonatos sabe que o pessoal tem mania de ficar colocando nick aleatório, troca de conta, troca de nick, enfim. Aí o pessoal sempre me manda, né? O link, o nick que tá na conta e o nick que a pessoa gosta de ser chamado, né? Então, assim, eu poderia muito bem simplesmente ignorar tudo isso e chamar a pessoa pelo nome que aparece aqui, ó. Choco, Nando, Manuzinho e Nicamo. Poderia fazer isso. Mas, assim, para poder facilitar pro cara, pro pessoal da comunidade saber quem é quem, pro cara poder clipar, pôr um highlight, enfim, para ajudar. Aí eu fui e perguntei, tava todo mundo na sala já, né, da equipe da Symmetry. Aí eu perguntei, alguns já sabiam, né, por exemplo, o 66M lá, eu sabia que era o Halcon, o Choco é o Choco, o Senna é o Senna, quem mais? O Saturno era o Rempus. E tinha um nick diferente, de Sunade, que eu nunca tinha visto, né, e achei diferente, imaginei, não imaginei que fosse um nick de alguém do competitivo, até porque é um nick novo, né? Diferente. Então, o que acontece? Aí eu fui perguntei, fui mandei no chat: Senna, Halcon, Rempus, Choco e quem mais? Aí ele falou: Tsunade, tá cego? Tipo assim, não tá vendo? Com aquela grosseria que se for o Slap, eu já agora eu reconheço, verdade, é bem a cara dele mesmo ser assim, carente um pouco de atenção, aí ele quer aparecer dessa maneira. Aí, traduzindo, sem educação. Exatamente, Deus, sem educação. Esse Slap é assim mesmo. Pois é, fanático, ele precisa de ajuda, sinceridade, ele precisa de uma ajuda. Aí eu fui perguntar, ele veio meter essa, né? Aí, tipo assim, pra não deixar desconfortável na live, eu apelidei ele de Olhos de Lince, né? Porque ele que se diz o cara da visão, né? Porque, segundo ele, eu tô cego, né? Não vi que ele tava na sala com aquele nick grotesco, né? Eu não poderia notá-lo, né? Enfim. Aí, carinhosamente, né, eu dei o apelido a ele de Lince Eyes. E fica a dica para você colocar um nick bacana aí, ok? E é isso. Então, pessoal, acabamos de definir aqui esse confronto entre Flawless Team e Symmetry Team. Eu tô só esperando finalizar aqui, pessoal, os confrontos de semifinais lá da Polaris. Eu acredito que vai demorar um pouquinho, certo? Vai demorar um pouquinho. Porque não temos nenhum finalista por enquanto. As duas semifinais estão em andamento. Então, acho que daqui mais ou menos uma meia hora no máximo, pode ser que nós já teremos definido os confrontos. Vocês querem que eu fique com vocês aqui interagindo na live durante esse tempo? Ou vocês preferem que eu já encerre aqui e simplesmente abra quando estiver disponível a live lá no meu canal? O que que vocês acham? Deixa eu responder aqui. E como é verdade que o Cops vai investir 10 milhões no jogo? Gente, eu fiquei sabendo disso. Realmente parece que a informação é verídica. E se for verdade, muitas coisas boas devem estar por vir pro Cops, eu sou um dos caras que sempre acreditou nisso. Ok? Sempre acreditou nisso e dessa vez não vai ser diferente. Pessoal, acabei de receber a informação aqui da organização que eu preciso terminar a live. Basta interromper a transmissão do seu dispositivo. E vai interromper aqui também. Ok. Se eu não me engano, é porque vai ter outra partida e o pessoal precisa usar o canal. Então, pessoal, vou encerrando por aqui. Muito obrigado pela participação de vocês. E fiquem antenados no meu canal, que já já temos a final da Polaris. Beleza?
Tamo junto, fiquem com Deus, até a próxima aqui com a CSL. E estão todos convidados lá para a final da Polaris no meu canal, ok? Muito obrigado e até já. Não se esqueçam, fiquem ligados e sintonizados.